Organização, eu gostaria de agradecer a mesa. A gente tem um pequeno regalo para cada um de vocês. E eu acho que nós fomos muito felizes, sim, com essa mesa. Ontem, né, a gente teve um momento que foi um pouco mais, talvez, teórico ou de acadêmicos, onde se falou muito desse momento obscuro e difícil que nós todos estamos vivendo. E essa mesa ela buscava um pouco chamar para ação, para também nos lembrar que existe muita gente fazendo muita coisa interessante. Nós não estamos parados, nós não esquecemos o Fora Temer, nós estamos em movimento e não somos poucos. Então, eu gostaria de anunciar também que o Marcelo colocou antes, né, que a gente tem que resgatar as coisas óbvias, e é óbvio que o nosso lanche foi comprado todo com agricultores familiares agroecológicos, foi inspirado na primavera, então vamos ter arroz doce crioulo, com arrozes vermelhos, negros, jasmim integral, pão de queijo colonial, focaccia integral, nata de capuchinhas, bolo de cenoura com laranja, geleia de amora, pesto de rama de cenoura desenvolvido pela Tereza com agricultores e frutas da estação. As frutas são todas comestíveis, não tenho medo. Essa é a atividade de encerramento do nosso workshop e, depois do intervalo de uns 20 minutos, todos aqueles que quiserem participar da reunião para a formação do Comitê Nacional da AgriURB estão convidados. E o Sérgio vai nos contar um pouquinho mais sobre o que é esse momento para que todo mundo possa saber e estar sentindo a vontade para voltar. Antes de encerrar, só, Sérgio, eu gostaria de reconhecer que, apesar de eu e o Sérgio estar um pouco mais aqui na frente, o evento foi organizado por uma série de pessoas, instituição, e eu, né, agradeço o apoio e a colaboração de todo mundo que ajudou o evento a acontecer. Obrigada. Sim, de fato, eu quero reconhecer esse trabalho. Enfim, o pessoal podia levantar o braço, quem trabalhou aí, que ajudou, está no backstage aí, nos ajudando, então é muito importante. Eu quero só então dizer, Verona, que como encaminhamento, a nossa ideia é que esse workshop ele tenha servido, como eu disse ontem na abertura, aproveitando o período de estadia do professor Terry Marsden, que eu acho que coincidiu muito, que a gente comentava muito, a abordagem dele da economia circular, de fazer mais com menos. Ele escreveu, inclusive, num texto dele, Doing Better with Less, fazer mais com menos. Acho que várias das experiências, dos exemplos, foram aqui sugeridos. O engajamento, o comprometimento das organizações e das pessoas é fundamental. Então, a ideia, pessoal, é que a gente, com esse workshop, seja o primeiro passo para organizar a Conferência Internacional Agricultura e Alimentos em Sociedades Urbanizadas. Esse evento ele terá lugar aqui, no Brasil, em 2018. Aonde ele vai acontecer é justamente o que a gente vai ver depois do intervalo na organização da comissão científica. Como eu disse ontem, nós estamos candidatos. Vamos ver se a comissão científica então vai nos ajudar. Então, essa é um pouco a ideia, esses são os encaminhamentos. Para aqueles que não participarão das atividades depois do intervalo, porque o workshop termina, então, formalmente aqui, a ideia é que a gente possa realizar vários eventos, várias outras atividades em torno dessa conferência internacional. Eu vejo aqui o Gervásio,
E me lembro do Clênio, nós organizamos algo semelhante em 1994, logo depois da conferência da ONU para o meio ambiente, em 1992, chamado Conferência Tecnologia e Desenvolvimento Sustentável. Naquela época, o grande tema era a sustentabilidade. Como é que a gente introduz, sai do discurso, né, da Eco 92 no Rio de Janeiro, e como é que a gente torna isso mais palatável, mais pragmático? Eu acho que tantos anos depois, agora não consigo fazer o cálculo, 92, 2002, 24 anos depois, talvez os alimentos, a questão da alimentação, esteja talvez puxando essa temática. Então, oxalá que isso seja possível, oxalá que a nossa conferência seja bem-sucedida em 2018 e que todos nós possamos nos encontrar nesse evento. Eu agradeço muitíssimo a todos aqui por terem vindo aqui à universidade, agradeço novamente aos nossos apoiadores, o CNPq financeiramente colaborou, os programas de pós-graduação em Sociologia, em Desenvolvimento Rural e em Agronegócios e o CISAD. A todos eles, nosso muito obrigado, também aqui a Faculdade de Engenharia, que cedeu as instalações, o prédio. Então, convido a todos para apreciarem o coffee break e também, se ainda quiserem, há livros para serem comercializados, que sempre é muito bom, né?